Meus amores, vamos estudar matemática? Módulo 4. Ó, comparando a capacidade. A capacidade de um recipiente indica a quantidade de líquido que ele pode conter. Aqui, ó, as garrafas são todas iguais. Agora, a capacidade que ele contém aqui, ó, que ele tem de líquido. Capacidade de cada líquido, é quantos litros ele tem. O litro. O litro é uma medida utilizada para indicar quantidade de líquido que um recipiente pode conter. No dia a dia, vários produtos são comprados em litros. Observe alguns produtos. Ó, o leite, a gasolina, a água, tem muitos outros. Ó, observe esses aquários aqui. O aquário C tem 1 litro, tá? O aquário A tem mais, menos ou tem 1 litro? Vamos comparar. O aquário B, vamos comparar. O D também vamos comparar e o E, se eles têm mais, menos ou 1 litro. Vamos fazer módulo 4, comparando a capacidade. Páginas 127 até 129, o litro. Páginas 130 até 133. Beijos, tchau.